Fala, cambada do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? Father Game pra vocês aí, pra mais um vídeo de GTA Online. E trazendo pra vocês aí, galera, a atualização da semana que a Rockstar nos trouxe, beleza? Então, antes de iniciar esse vídeo, pedir que vocês deixem seu like no vídeo, que é muito importante pro canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí e ativa o sininho pra você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? E não esquece de visitar nossos canais parceiros, que tem ajudado tanto aí o canal Father Gamer. Na descrição dos nossos vídeos você encontra vários vídeos de ajuda para iniciantes no GTA Online, e no comentário fixado no topo você encontra dois links de grupo de WhatsApp, um do canal Father Gamer e um de troca de veículos modded. Além disso, se eu não tiver me esquecido, vocês vão estar vendo na tela agora aí a capa da minha comunidade aqui do PS4, da PSN, para troca de veículos modded. Pode entrar lá que tem uma galera boa para você trocar carro modded, beleza? Então vamos parar de enrolar e vamos embora pro vídeo, mano. É isso aí, cambada, estamos de volta aí. Então, atualizações para essa semana. Primeiro, vamos dar uma olhada aqui nos veículos que vieram em promoção para você poder estar adquirindo aqui na Legendary Motors. O único veículo que está em promoção aqui é o X80 e está com uma boa promoção, tá? Menos da metade do valor dele, ó. 1.350.000, beleza? Depois a gente tem aqui na War Stock, a gente tem a promoção aqui do tanque, né? Esse tanque aqui também está praticamente metade do preço, 1.365.000. E o Stromberg, beleza? O Stromberg também metade do preço aí, ó, para quem já fez ali as missões, 958.000. Para quem não fez, 1.274.000. Tá barato mesmo. A outra promoção que a gente tem aqui é na Soult San Andreas, tá? Aqui na Soult San Andreas a gente tem apenas o RC Bandito, que tá por 954.000, tá? Promoção também aí de 500 e poucos mil. Depois, o que nós temos aqui de promoção é apenas a Arena War, tá? A Arena, ela tá praticamente por metade do valor dela, olha só, ó, 497.000. Eu já andei olhando aqui, a única promoção que tem mesmo é para comprar a Arena, porque para você fazer qualquer outro tipo de modificação está pelos valores normais. Então, no caso, só a Arena que está pela metade do preço, beleza? Então, isso é o que veio aí de promoções para vocês poderem estar adquirindo. Outra coisa aqui, tá pagando triplo de RP no desafio contra o relógio, aquele que você faz com qualquer veículo, e no desafio do RC Bandito também está fazendo triplo RP. Aqui, ó, do RC Bandito, para quem já tem também, também tá pagando triplo RP. Tem que aproveitar três vezes a grana e o RP. Outra coisa também aqui, os serviços que estão pagando em dobro para essa semana. Você vai ver aqui em serviços criados pela Rockstar, as missões de contato aqui, no caso as retomadas, tá? Está pagando duplo RP. Aqui, ó, retomadas, né? Essas missões, aquelas do Simon, facinha de fazer. Essa aqui é uma das mais fáceis que tem, ó, e ela tá pagando duplo RP. Outra missão que tá pagando duplo RP é da Arena War, tá pagando três vezes o RP, beleza? Ó, aqui na Arena tá pagando três vezes RP, para quem gosta desses serviços, ó, três vezes RP e três vezes a grana, triplo dinheiro, triplo RP, beleza? Então aproveita aí para ganhar uma graninha boa. Além disso, o veículo do pódio aqui do cassino, que é o que interessa também para quem é iniciante aí no GTA Online, é o Tempesta, um veículo muito top aí para quem tá começando. É um veículo que vale a pena. No canal tem um glitchzinho aí da roleta, o segundo vídeo vai estar aí para vocês, para poder estar conseguindo adquirir esse veículo. Olha só, esse é o veículo que está aí no pódio, beleza? Então, isso é as atualizações que veio para essa semana. Aproveita para vocês ganharem bastante dinheiro e esse carro top também que está no pódio aqui do cassino, beleza? Então, se você gostou do vídeo, já deixa seu like no vídeo, que é muito importante para o canal. Se você não for inscrito, já se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? Não esquece de visitar nossos canais parceiros, que tem ajudado tanto aí o canal Father Gamer. Na descrição dos nossos vídeos você encontra vários vídeos de ajuda para iniciantes no GTA Online, e no comentário fixado no topo, dois links de grupo de WhatsApp,
um do canal Father Gamer e um de troca de veículos modded, beleza? Além disso, se eu não me esquecer, vocês vão estar vendo aí na tela a capa da minha comunidade aqui na PSN, que é para troca de veículos modded. Pode entrar lá que vocês vão ser bem-vindos, beleza? Então vamos parar de enrolar e fui, mano.